nessa noite. E é assim que tem que ser. Eu não sei como você se encontra nessa noite, mas eu quero te dizer uma coisa. Sobre tudo isso, o Senhor tem que estar de pé. O Senhor tem que crescer sobre a tua vida. Independente daquilo que você está passando ou como você está, Ele tem que crescer na sua vida. Senhor, Ele vai crescer na sua vida. E assim vai ser a minha oportunidade.